Uma exposição da Embrapa mostra as mais recentes tecnologias desenvolvidas para a produção agropecuária no Cerrado. Os visitantes também podem conhecer novas medidas para o controle de pragas e a produção orgânica. Uma variedade de soja que se destaca pela estabilidade e precocidade. E o melhor, resistente a pragas de solo que causam grandes prejuízos. Desenvolvida pela Embrapa, a nova soja diminui os custos de produção e retoma a produtividade de áreas abandonadas devido à infestação de pragas específicas. Com o uso dessa variedade, o produtor consegue retomar os tetos de produtividade elevados acima de 60 sacos por hectare. A nova variedade de soja não é transgênica, isso é, não tem nenhuma transformação genética. E sendo uma variedade convencional, conta com a preferência do mercado. Eu quero cultivar as variedades convencionais, que existe muito transgênico, muito RR de soja, né? E as variedades convencionais estão sendo meio esquecidas. E a Embrapa está preocupada com isso, fazendo com que continue com essas variedades convencionais, o que colabora para a sustentabilidade. Né? O produtor Eduardo Finco se interessou pela novidade. Quando você passa até por um prejuízo, como nós tivemos esse ano em uma área específica, entre outras que vão sendo afetadas por consequência dela, acho que a gente tem que correr cada vez mais atrás dessa tecnologia. A nova soja está sendo apresentada pela Embrapa na Feira Agro Brasília. Além da variedade, a Embrapa mostra outras tecnologias para os produtores rurais, como as novas Forrageiras para pastos e variedades de sementes como o girassol e o trigo. Na exposição, a Embrapa também informa os produtores e visitantes sobre o manejo integrado de pragas. Técnica que evita o uso abusivo de pesticidas com a ajuda do controle biológico. E quem quiser conferir as novidades da Embrapa pode visitar a exposição Vitrine Tecnológica da Agrobrasília até amanhã.